Tem que respeitar a Let's Go. Trouxe a malinha da WePink pro exterior, hein, Let's? Aí sim. E eu tô aqui com roupão. A blusa. Roupão não, blusão, né? Tudo WePink. Ah, Saraiva. Ah, Saraiva, toma tempo, viu, Saraiva? Sua mulher que pode usar. Aham. Você ganhou uma. Você ganhou uma? Eu abri lá em casa, minha filha e minha esposa. Graças a Deus, já estamos dentro do carro. Gente, sério, viajar com 10 pessoas, não é fácil. Sendo elas duas crianças. Pior que a gente só vem em família, hein? Nossa senhora. Aí tem uma senhora que perguntou, a gente tava entrando na sala VIP, né? Pra esperar o voo, e uma senhora falou assim: olha que bonitinho, uma excursão. Deve estar indo pro Orlando. Aí eu assim. É excursão mesmo, hein? Aí ela é excursão, né? Aí eu. Estamos indo pra casa, deixar tudo. Aí vamos no Walmart comprar algumas coisas pra gente comer, né? Óbvio. E aí. É isso, né? Que a gente tem planejado. Descansar, que amanhã a gente começa o nosso cronograma, meu amor. Muito empolgada. Com certeza que se você trabalhasse na imigração, todo mundo ia ter medo de ir com ela. É uma confusão com os passaportes, com os trem, com. Se alguém desse seis passaportes pra ela. Tá together? O que foi que ela falou hoje? Tamo together. O cara regalou oi desse tamanho. Não é mentira, mentira não, mas é verdade. Não falei isso não. Falou. Tá together, você falou assim. Ah não, aquele cara que não queria deixar a gente junto. Não, tá together. Aí eu falei, how together? Tão todos juntos. How together. How together. Aí pra ele saber que. This is family, family. Family together. Tá together. Chegamos na casa, mas estamos presos pro lado de fora. Porque ninguém consegue colocar a senha na porta. Gente, é a casa certa? É a casa certa? É isso mesmo. Tem um beijo aqui. É verdade. Não, mas calma, gente. Não é só a gente tá vindo pra cá, não. Meu Deus. Nossa, e eu sumi. Por quê? Conseguimos entrar na casa. Quando entramos, eu já entrei fazendo vlog. O Walmart é longe? Filmando tudo pra vocês. 3 milhas. O que acontece? Alucinei pra casa, meu celular acabou a bateria. Tô até com o carregador da Manu aqui. Sim. Fizemos tudo que tinha que fazer na casa, posicionamos todo mundo. A Marilis tá encantada com o quarto dela, gente, o quarto dela da Frozen. Ela tá alucinada, alucinada, alucinada. Juro que eu queria gostar menos disso, gente. Juro que eu queria gostar menos, mas não dá. Não dá, dá vontade de levar todos, todos, todos. Meu Deus, por que que tem que ser tão chamativo também, embalagem, né, véi? Pelo amor de Deus, qual a necessidade? E a conclusão de que amo mesmo vir no Walmart, mas só pra comprar coisa gostosa, guloseima. Agora fazer compra de casa, esquece. Nossa, já perdi a paciência já 50 vezes aqui. É muita coisa, muita informação, eu não consigo com muita informação. Eu tenho que ser, tipo, bem objetiva, senão eu não consigo, meu Deus, eu tô tão louca. Graças a Deus, graças a Deus. Tem que caber. Nem que a gente vai colocar no nosso colo, meu filho. Glória ao bom e belo Deus. Finish. Olha isso. Pra gente ficar aqui um mês, né? E eu duvido que vocês acertem. O que a gente tá esperando aqui no carro? Aí, ela vai querer antes de entrar. Eu duvido que vocês acertem. Vai querer pitar ainda. Vamos ver. Compra já no carro, tudo certo. Duvido que vocês acertem. Gente, eu comprei mais de 20 cervejas, já pegou mais um fardo. É pra ela beber hoje isso aí, gato. Não, não é possível. É, ela falou. Não vou deixar. Parabéns! Ê! Todo mundo esperando ela aqui pra ela pegar cerveja gelada, bicho. Eu levei mais tempo pra comprar essa cerveja do que o tempo que nós ficamos esperando. Então entra, então. Chegamos em casa. Comendo.
Nossa, como eu acho da hora a divisão que a Letícia fez de cabide aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 cabides pro Zé Felipe e 1, 2, 3, 4, 5 pra mim. Olha que maravilha a divisão que a Letícia fez. Divisão de cabide. 13 pro Zé Felipe, 5 pra mim. Tá sem moral aí na casa. Achei uma ali, ó. O meu ali, ó. É porque eu sou o líder da semana. Entendi. Se defenda. É porque era, todos esses são do Zé Felipe. Eu deixei 5 pra você ainda, de cortesia. Todos esses, eu cheguei aqui, minha filha, eu vi todos esses cabides aqui. Eu ainda falei, nossa, graças a Deus tem cabide. Isso? Você ia fazer isso? Ó, aqui. Ah, já tô abrindo aqui. Sabe. Olha como é que eu tô tendo que guardar. Mas eu pego. Olha aqui, ó, porque eu tenho 5 cabides, eu tenho que escolher as melhores roupas. O seu são no quarto da Manu, ela já vai pegar, tá? A cara dela que vai sim. Reclamei do cabide, só usei 2. Letícia trouxe mais. Mas eu optei colocar tudo dobrado, porque se eu não usar, eu pego dobrado e coloco na mala mesmo, sabe? É isso.